smoking, I'll lay back down. I woke up this morning, you're gonna lay back down. I was searching for the future, and the news is all around. Came home last evening, I found the ladder slipping in my front door. Obrigado, gente. Essa famosa cozinha etílica.
Pedro Strasser na batera, Cláudio Medrano no baixo, toda terça-feira recebendo convidados, hoje é uma honra estar aqui, essa turma da pesada, essa turma etílica, ao lado do Blues Brother aqui, Big Gilson também, aqui na guitarra, no vocal. Eu sou Maurício Salles e a gente vai curtir blues até as 21 horas e 59 minutos.